Boa noite. Sessão ordinária número 12, de 21 de julho de 2022. Havendo quórum legal, invocando a proteção de Deus, declaro aberta essa sessão ordinária. Convido o secretário da mesa, vereador Ricardo Salzin, para fazer a leitura de um texto da Bíblia Sagrada. Livrai-me, Senhor, do homem mau, preservai-me do homem violento, daqueles que tramam o mal no coração, que provocam discórdias diariamente, que aguçam a língua qual serpente, que ocultam nos lábios veneno viperino. Salvai-me, Senhor, das mãos do ímpio. Preservai-me do homem violento, daqueles que tramam minha queda, orgulhosos armam laços contra mim e estendem suas redes. Discussão e aprovação da ata número 011/2022, da sessão ordinária do dia 12 de julho de 2022. Em discussão. Em votação. Os vereadores que concordam com a ata número 011/2022 permaneçam como estão. Os que discordam, levantam-se. Aprovado por unanimidade. Passaremos para a primeira fase da sessão. Convido o agente legislativo para que faça as leituras das correspondências recebidas e das proposições a serem apreciadas. Carta da RGE de Palmeira das Missões. Assunto: resposta ao ofício número 42 de 2022 da Câmara Municipal de Nova Boa Vista. Fornecimento de energia elétrica. Ilustríssimo senhor presidente da Câmara, RGE Sul, distribuidora de energia SA. Com sede na Avenida São Borja, número 2801, bairro Fazenda, São Borja, na cidade de São Leopoldo, estado do Rio Grande do Sul. Em resposta ao documento recebido em 13/6/2022, ofício 42/2022 da Câmara Municipal de Nova Boa Vista, fornecimento de energia elétrica. Primeiramente, cabe ilustrar que a RGE busca constantemente aprimorar os seus processos, sempre adequado às normas do setor, bem como com vistas ao melhor atendimento das comunidades atendidas pela concessionária, incluindo o município de Nova Boa Vista. Com a indicação do cliente relacionado no ofício, realizamos uma análise da localidade Linha Tijolo, bem como de todo o município de Nova Boa Vista. Eri Stagmaier, unidades consumidoras 308 225 5235 e 308 225 5236. Após análises das ocorrências relatadas no período, identificamos algumas interrupções que afetaram a localidade. Informamos que foram realizadas inspeções detalhadas e corrigidos os possíveis defeitos que afetaram este cliente na questão de interrupções emergenciais. Finalizamos as ações com a nota de manutenção 4628637, em 24 de junho de 2022. Ainda em tempo, segue abaixo informações sobre clientes que possam estar com problemas de qualidade de energia ou necessidade de aumento de carga. Problemas de qualidade de energia, nível de tensão. Nível de tensão. O serviço pode ser classificado entre oscilação ou nível de tensão. Oscilação, quando a energia fica alternando entre forte e fraca, mas não ocorre a interrupção, desligamento. Geralmente, a energia fica forte ou fraca em determinados horários, todos os dias ou em dias específicos. Neste sentido, é importante verificar se existe alguma obra, construção e oficina que possa ter afetado a rede elétrica em razão da carga. Níveis de tensão considerados normais e aceitáveis, conforme limites estabelecidos pela Agência Nacional de Energia Elétrica, por meio do módulo 8 dos procedimentos de distribuição de energia elétrica no Sistema Elétrico Nacional. Do registro da solicitação. O registro do serviço de nível de tensão pode ser realizado através do atendimento telefônico ou presencial. No momento do registro, o solicitante poderá informar um endereço de e-mail válido para receber o retorno da solicitação no prazo de 15 dias. Após a medição instantânea, em casos de improcedência, o solicitante poderá solicitar a medição no prazo de 5 dias após o recebimento da carta. Se o resultado da medição de tensão pelo período de 168 horas não apresentar valores nas faixas de tensão precária e crítica, será cobrada a taxa do serviço, definida pela ANEEL em conta futura.
Alteração de fase. O serviço de alteração de fase visa atender à necessidade do cliente de aumentar ou reduzir a carga de sua instalação, com ou sem reforma no padrão, que requeira ou não necessidade de análise técnica. O padrão de entrada deverá estar pronto de acordo com a norma técnica vigente, disponível para consulta em nosso site. Nos casos em que há necessidade de estudo de viabilidade, o prazo de retorno da análise técnica é de 30 dias. E caso seja necessária obra na rede, o prazo de execução é de até 120 dias. Para o registro da solicitação com necessidade de obra na rede, é necessária a apresentação dos itens constantes no checklist aumento de carga em anexo em uma de nossas agências de atendimento presencial. Assim, de forma planejada, com planos estruturados e integrados com as diversas atividades da empresa, dialogando com a comunidade, a RGE trabalha para melhorar a qualidade dos serviços, de forma a garantir o fornecimento de energia elétrica e propiciar segurança e bem-estar a todos os seus clientes. Atenciosamente, Marciano Knebel, consultor de negócios, gerência de relacionamento. Recomendação número 9 de 2022. Os vereadores e infracinados solicitam que seja encaminhado ao Executivo Municipal o seguinte pedido de providência: que o Poder Executivo Municipal realize estudo de viabilidade para regulamentar, mediante encaminhamento a esta Casa Legislativa, de projeto de lei que possibilite aos munícipes meios e formas de pagamentos digitais para quitação de débitos de natureza tributária, como PIX e demais formas de transferência bancária e operações de cartão de débito e crédito. Justificativa. Justifica-se a presente recomendação, tendo em vista o avanço tecnológico que possibilitou, nos dias atuais, um aumento elevado no uso de cartões de crédito, débito, PIX e transferências bancárias. Acreditamos que a administração pública deve estar apta à utilização dessas ferramentas, que facilitarão em muito a vida do contribuinte e que também trarão benefícios para os cofres públicos, com um possível aumento da arrecadação e diminuição da taxa de inadimplência. As novas formas de pagamento dos tributos municipais devem proporcionar uma maior praticidade aos cidadãos novo-boavistenses, contribuindo com agilidade no atendimento ao público e auxiliando na desburocratização dos processos de pagamentos. Pelo exposto, uma vez demonstrada a necessidade das medidas sugeridas, esperamos contar com o vosso pronto atendimento e desde já agradecemos. Sala das Sessões Alfredo Ivo Liu, 21 de julho de 2022, vereadores André Barpe, Fernando Liu e Marta Andréa Simon Tunes. Pedido de informação número 2 de 2022. Os vereadores infrafirmados com assento nesta Casa Legislativa, depois de ouvido do outro plenário, requer que seja encaminhado ao Poder Executivo Municipal o seguinte pedido de informação: que o Poder Executivo Municipal encaminhe cópia da lista dos inscritos no programa A Casa é Sua, construção de unidades habitacionais, contendo seu endereço atual; que o Poder Executivo informe a lista dos contemplados do programa e respectivos suplentes e, se houver, a ata da reunião em que se deu a escolha. Sala das Sessões Alfredo Ivo Liu, 21 de julho de 2022, vereadores André Barpe, Fernando Liu e Marta Andréa Simon Tunes. Ofício número 117 de 2022 do Gabinete da Prefeitura Municipal. Assunto: projeto de lei, sessão ordinária de 21/7. Excelentíssimo senhor presidente, ao cumprimentá-lo, venho pelo presente encaminhar em anexo o projeto de lei de autoria do Poder Executivo Municipal para apreciação dos nobres vereadores municipais na sessão ordinária agendada para o dia 21 de julho de 2022, cuja ementa segue abaixo. Projeto de lei municipal número 64 de 2022. Abre créditos suplementares no orçamento do município, indica recursos e dá outras providências. Projeto de lei municipal número 65 de 2022 autoriza o Poder Executivo a renovar a contratação temporária de 2 auxiliar de serviços gerais, previsto na lei municipal 2212 de 2021. Projeto de lei municipal número 66 de 2022 autoriza o Poder Executivo a renovar a contratação temporária de 1 oficineiro, prevista na Lei Municipal 1831 de 2017, 1888 de 2017, 1947 de 2018, 1977 de 2018, 2059 de 2019, 2108 de 2019, 2161 de 2020, 2209 de 2021, 2249 de 2021 e 2297 de 2021. Projeto de Lei Municipal número 67 de 2022
autoriza o Poder Executivo a contratar um professor de educação especial em caráter temporário e dá outras providências. Projeto de Lei Municipal número 68 de 2022 autoriza o Poder Executivo a renovar a contratação temporária de um agente de combate às endemias previsto na Lei Municipal 2090 de 2019, 2211 de 2021, 2250 de 2021 e 2298 de 2021. Projeto de Lei Municipal número 69 de 2022 autoriza o Poder Executivo a renovar as contratações temporárias previstas nas Leis Municipais 1985 de 2018, 2118 de 2020, 2162 de 2020, 2208 de 2021, 2248 de 2021 e 2296 de 2021 e da outras providências. Certos da atenção e compreensão de Vossas Excelências, aguardamos a apreciação e aprovação da proposição apresentada, pedindo pelo regime de urgência no projeto de lei acima mencionado, em vista da sua importância e interesse público. Desde já, continua a seu inteiro dispor, Daniel Talhemer, Prefeito Municipal. Passamos para a segunda fase da sessão, grande expediente. Esse espaço é reservado à palavra livre e cada vereador possui um tempo de 10 minutos. Conceda a palavra ao vereador André Barpa. Boa noite. Boa noite a todos. Presidente Moos, assessor Marcos, legislativo Jefferson, nobres colegas vereadores, Joel de Arerés, quem está assistindo nós nas redes sociais. Quero mais uma vez reforçar o pedido da iluminação pública, que o pessoal está me cobrando ali fora, para trocar as lâmpadas queimadas, né? Onde eu falei com a secretária... Marlene, né, que tome quanto antes essa providência para trocar as lâmpadas aí. Também sobre o recolhimento do lixo do interior, o pessoal está cobrando nós aí, né, peço mais uma vez, a Marta pediu também outras sessões, né, sobre o recolhimento do lixo do interior, falei com o prefeito de exercício Cretos sobre esse problema aí, e me falou que está sendo licitado a empresa para recolher esse lixo. Também sobre a nossa recomendação que fizemos hoje aqui na Câmara Municipal de Vereadores, eu acho que isso é muito importante. Né? Hoje tem que ajudar o nosso munícipe a não, muitas vezes, para fazer os pagamentos, passar na prefeitura, passar no banco. Hoje você pode fazer em casa, muitos já conseguem fazer transações em casa via celular. E também acho que nós podemos ajudar a nossa prefeitura municipal a fazer esses... Né, esse trabalho também. Né, eu acho que é muito importante, né, nós estamos num mundo globalizado, e quanto mais tecnologia nós usufruir lá no nosso poder executivo, é melhor para os nossos munícipes Nova Vistense. Também sobre, nós somos indagados, né, Éder Neuri primeiro, sobre os terrenos baldios, né, eu acho que nós temos que entrar, nós vereadores, entrar juntamente com o poder executivo, né, para nós ver uma forma legal para resolver esses problemas, né? Como também resolver os problemas das estradas, onde é que nós já comentamos também outras vezes, de troca de bueiros, onde é que a vazão antigamente era um pouquinho menor, hoje está a vazão maior de água. Né? Eu acho que isso também é muito importante, e também aqui dentro da cidade. Né? Como o Hildo já muitas vezes questionou aqui na Cidade Baixa, né? Onde é que tem bueiros entupidos na frente da igreja evangélica aí, eu acho que está na hora de começar a mudar, né, para não acontecer mais esses problemas. E nós, vereadores, muitas vezes nós cobramos aqui e não acontece. Né, e cada vez penso que nós não fizemos as nossas recomendações, nossos pedidos. Né, eu acho que isso é de extrema importância. Muitas vezes não é o vereador que está pedindo, muitas vezes é o munícipe, não é o Nova Vistense, está pedindo para arrumar esses problemas estão acontecendo. É, também quero agradecer aqui a Secretaria de Obras, né, juntamente com o Cretos, aí, que está na frente do Cretos, a Marlene, que realizaram os trabalhos que eu pedi. Né, não vou falar o nome dos nossos eleitores aqui,
Mas todos os trabalhos que eu pedi aqui perante a secretaria foram realizados. Quero só agradecer. E assim que você tem que trabalhar, né? Também sobre, quero já convidar a população nova-vistense para dia 21 de agosto, na festa da comunidade do Peral Baixo, né, para se fazer presente. Né? Na próxima sessão, quero trazer as animações e também a programação da festa. O que tinha para hoje, muito obrigado. Ótima semana a todos. Concedo a palavra ao vereador Éder Knop. Boa noite a todos. Cumprimentar o presidente Moss, assessor Marcos, agente Jefferson, demais colegas vereadores, Joel, Diário RS e a todo mundo que nos acompanha pelas redes sociais. De momento, queria desejar um bom trabalho ao Kleber Badin, que assumiu os trabalhos do Executivo, que está à frente agora do Executivo para atender o município, e falar das ações que vêm sendo desenvolvidas tanto na Secretaria de Saúde quanto na Secretaria de Educação, que muitas vezes não aparece tanto quanto obras, agricultura, enfim, que atende o munícipe no seu dia a dia, mas ações essas que eu vejo de grande importância, principalmente em questão de cunho social, né? Educação das crianças, para que a gente tenha uma base boa para o futuro, que sejam os nossos representantes, os nossos governantes, né? Falar da atividade que foi desenvolvida em parceria entre a saúde e a educação, do Farmácia Vai à Escola, onde esse projeto, então, foram duas alunas, duas professoras e mais a farmacêutica, foi contemplado com um tablet pelo governo estadual, pelo trabalho que desempenharam e, enfim, foi de grande valia nesse sentido. Parabenizar também a questão da cooperativa escolar, que está sendo desenvolvida em vários municípios, mas a gente percebe que os alunos e o pessoal que está atuante nessa cooperativa realmente está engajado nesse propósito, sendo que desenvolveu duas atividades esse ano que eu achei bem bacana. Uma é a questão do brechó dos uniformes, né, facilitando o acesso a quem não tem tantas condições para que possa adquirir, para que todos os alunos tenham o acesso ao uniforme, enfim. E a questão do dia C, que foi a doação da recolhimento, né, de alimentos e materiais não perecíveis, material de higiene e limpeza, que foram destinados a instituições de caridades aqui da nossa região. Então, acho que são ações bem interessantes, até pela questão de estímulo, né? Vi também que, acho semana passada, a contadora também foi dar uma orientação, enfim, de como funciona o orçamento do município. Acho muito interessante no sentido de levar o conhecimento de como funcionam os trâmites, enfim, né? Muitas vezes parece óbvio e rápido de ser feito, mas a gente sabe que a parte burocrática realmente existe e impera muitas vezes e causa as demoras, né? Falar que a partir de semana que vem o município vai contar com atendimento de psiquiatra atendendo aqui no município, né? Os munícipes não serão mais levados para fora, foi licitado por pregão presencial, ele vai vir atender duas vezes por mês, né? Durante o dia inteiro, enfim. E pelo que eu falei com a secretária, o atendimento vai ser realizado ali no onde é o centro de convivência, que tem atendimento da secretária e das outras atendentes. Deixar alguns avisos, enfim, eu vi que a Secretaria de Agricultura está fazendo reserva de sorgo, né, para silagem, até dia 4, para quem tem interesse não perder o prazo. E lembrar a questão do processo seletivo, né, que tem uma vaga de auxiliar administrativo, uma para monitor, duas de educador físico e nutricionistas. Alguém que conheça profissionais que se enquadram nessas vagas e puderem indicar, porque a gente já está há algum tempo sem educador físico, se eu não me engano, desde 19 de abril, quando o nosso saiu. Tivemos processo seletivo nesse meio tempo, mas foi classificado, enfim, mas porventura de outras situações a pessoa não assumiu. Então, muitas vezes é dada a oportunidade, digamos assim, mas a gente não consegue prestar o serviço de forma adequada em virtude de não ter profissional adequado nas áreas, né? As inscrições acontecem até amanhã, daí, dia 22, na Secretaria de Educação. Conversei com o pessoal da engenharia também, que para ver a questão das lombadas, que já foram pedidas algumas vezes, diz que já está licitado, está apenas aguardando a questão da licitação das pinturas, porque eles querem fazer a lombada e já identificar, pintar, para deixar tudo acertado.
E no projeto das lombadas está contemplada a rua Felipe Verlon, se eu não me engano, que é lá em cima, a dos imigrantes, e aqui para baixo um trecho do Peral também, que foi o capeamento. A questão do recolhimento de lixo também, verifiquei com o pessoal, está sendo apurada a planilha de custos, na verdade, né, que é o que o tribunal exige, para que possa ser licitado e que seja enquadrada todas as despesas necessárias ali. As lixeiras, que também já foi solicitada, estão sendo cotadas para que possa ser licitado e comprado o mais breve possível. E ontem ocorreu a licitação então da mini carregadeira, que é para a limpeza das ruas, que nem foi feito antes do asfalto aqui em cima. E do trator com roçadeira, né, que a gente tanto vem pedindo para a questão de roçada aqui da entrada do asfalto e até mesmo no interior, né, tem alguns trechos bem complicados. Então, se eu não me engano, foram licitadas 800 horas. A princípio, a partir de agosto, a empresa estaria liberada para vir, vai ser feito contrato, enfim, para cada serviço, mas essa parte também já foi feita. Havia sido licitado, aberto licitação lá em abril da questão das roçadas, mas a empresa foi desabilitada porque trouxe preço acima da planilha. Então teve que ser feita toda essa parte burocrática de licitação e agora ontem foi homologada essa situação, daí agora vai para a parte de orçamento, contrato, para que possa ser executado o serviço. Era o que eu tinha para hoje. Muito obrigado. Passamos para a terceira fase da sessão. Ordem do dia. Discussão e votação das proposições. Solicito ao agente legislativo para que faça a leitura do projeto de lei do Executivo número 64 de 2022. Projeto de Lei Municipal número 64 de 2022. Abre créditos suplementares no orçamento do município, indica recursos e dá outras providências. Mensagem justificativa. Excelentíssimo presidente e nobres vereadores, apresentamos o incluso projeto de lei a fim de que mereça análise e aprovação dos integrantes desta colenda casa legislativa. Trata-se de proposição que visa adequar o orçamento municipal para que se possa atender à demanda nas secretarias municipais de Administração e Turismo, Finanças, Obras Públicas, Serviços Urbanos e Trânsito, Educação, Cultura e Desporto, Saúde e Assistência Social, demonstrando claramente em quais dotações se faz necessária a suplementação e em quais dotações será procedida a redução de verbas, sendo suplementações pontuais visando dar normal andamento aos trabalhos municipais, bem como trazendo para o orçamento de 2022 o superávit dos recursos da Secretaria da Assistência Social. Do exposto, colocamos à apreciação dos nobres vereadores o presente projeto de lei, contando com a unânime aprovação em regime de urgência. Atenciosamente, Daniel Talemer, Prefeito Municipal. Coloco o projeto em discussão. Os pareceres jurídico e das comissões são favoráveis. Em votação. Vereadores que aprovam o projeto de lei do Executivo número 064 de 2022 permaneçam como estão. Os que discordam se manifestem colocando-se em pé. Declaro o projeto aprovado por unanimidade. Solicito ao secretário da mesa para que faça a leitura dos projetos de lei do Executivo número 065, 66, 68 e 69. Votação em bloco. Projeto de lei número 065/2022. Autoriza o Poder Executivo a renovar a contratação temporária de dois auxiliares de serviços gerais previsto na Lei Municipal número 2212/2021. Justificativa do projeto de lei número 065/2022. Excelentíssimo presidente, nobres vereadores municipais, apresentamos o projeto de lei a fim de que mereça análise e aprovação dos integrantes desta colenda casa. Trata-se de autorizar a renovação de dois auxiliares de serviços gerais para a manutenção do bom funcionamento do ano letivo em nossa escola municipal. A renovação de dois auxiliares de serviços gerais se dá em decorrência de dar continuidade aos trabalhos que irão garantir que os ambientes estejam mais protegidos, com o desempenho de atividades e tarefas de higienização e sanitárias, garantindo maior segurança a todos os envolvidos no contexto escolar.
Não há necessidade de cálculo de impacto financeiro, pois trata-se de renovação contratual, já previsto quando da elaboração do orçamento anual para o exercício de 2022. Do exposto, colocamos à apreciação dos nobres vereadores o presente projeto de lei, contando com a unânime aprovação. Daniel Talheime, Prefeito Municipal. Projeto de Lei número 66 de 2022. Autoriza o Poder Executivo a renovar a contratação temporária de um oficineiro prevista na Lei Municipal 1831 de 2017, 1888 de 2017, 1947 de 2018, 1977 de 2018, 2059 de 2019, 2108 de 2019, 2161 de 2020, 2209 de 2021, 2249 de 2021 e 2297 de 2021. Justificativa, senhor presidente e nobres vereadores. Encaminho para apreciação do projeto de lei, o projeto de lei número 66/2022, que tem por finalidade pedir autorização legislativa para o município renovar o contrato temporário de um oficineiro. Informo que a referida contratação deu-se através do processo seletivo número 4 de 2017, resultando na assinatura do contrato administrativo número 79 de 2017 com Raquel Fátima Fávero Hack, tendo o seu termo aditivo número 9, data de vencimento, o próximo dia 31 de julho de 2022. Faça notar o grau de satisfação obtida com a referida contratação, vinculada ao programa NAB-NASF, razão pela qual se busca e se justifica a sua manutenção, conforme justificativa da Secretaria Municipal da Saúde, anexa. Desta forma, com vistas a dar continuidade aos trabalhos nas oficinas, entendemos importante a prorrogação por mais 6 meses do contrato desta, que hoje atua em caráter temporário e administrativo. Não há necessidade de cálculo de impacto financeiro, pois trata-se de renovação contratual já previsto quando da elaboração do orçamento anual para o exercício de 2022. É o que se tem nesse momento, que assim submetemos ao crivo desta Casa Legislativa, onde esperamos que tenha acolhida e aprovação nos termos propostos em regime de urgência. Nada mais a acrescentar no momento. Ao despedir-me, reforço minhas considerações. Atenciosamente, Daniel Talheimer, Prefeito Municipal. Projeto de Lei número 68/2022. Autoriza o Poder Executivo a renovar a contratação temporária de um agente de combate às endemias, previsto na Lei Municipal 2090 de 2019, 2211 de 2021, 2250 de 2021 e 2298 de 2021. Justificativa. Senhor presidente e nobres vereadores, encaminho para apreciação dos senhores o projeto de Lei número 68/2022, que tem por finalidade pedir autorização legislativa para o município renovar o contrato temporário permitido por meio das leis municipais 2090 de 27 de novembro de 2019, 2211 de 27 de janeiro de 2021, 2250 de 25 de junho de 2021 e 2298 de 29 de dezembro de 2021. Não se trata de nova contratação, mas de mera renovação do contrato, cujo prazo está se expirando. O servidor contratado, através do processo seletivo, atua conforme estabelece o Ministério da Saúde, que lançou o programa de emergência. Em todos os municípios, os agentes têm em foco o desenvolvimento de ações e fiscalização de locais propícios à infestação, para evitar o surgimento e proliferação do mosquito Aedes aegypti, transmissor de doenças como a dengue, chikungunya e do perigoso Zika vírus, possível causador da microcefalia ao infectar gestantes. Desse modo, se faz necessária a manutenção dessa contratação para dar continuidade ao trabalho de combate ao mosquito, que deve ser priorizado, visto que, com a presença do vetor, as doenças por ele transmitidas certamente poderão causar epidemias. Não há necessidade de cálculo de impacto financeiro, pois trata-se de renovação contratual já previsto quando da elaboração do orçamento anual para o exercício de 2022. Em linha de conclusão, por todo exposto, encarecemos aos senhores edis a aprovação do presente projeto de lei em regime de urgência. Atenciosamente, Daniel Talheimer, Prefeito Municipal. Projeto de lei número 069/2022. Autoriza o Poder Executivo a renovar as contratações temporárias previstas nas leis municipais número 1985/2018, 2118/2020, 2162/2020
2208/2021, 2248/2021, 2296/2021 e da outras providências. Justificativa do projeto de lei número 069/2022. Senhor presidente, nobres vereadores, encaminho para apreciação dos senhores o projeto de lei anexo que tem por finalidade pedir autorização legislativa para o município renovar os contratos temporários permitidos por lei por meio de, das leis municipais número 1985/2018, 2118/2020, 2162/2020, 2208/2021, 2248/2021, 2296/2021, programa NAB e um enfermeiro, com vistas a dar continuidade aos atendimentos realizados na Secretaria e aos programas da saúde no decorrer do ano de 2022. Entendemos importante a prorrogação por mais 6 meses dos contratos dos profissionais que hoje atuam em caráter temporário e administrativo. A motivação de cada renovação de contrato segue a anexa feita pela Secretaria Municipal da Saúde. Não há necessidade de cálculo do impacto financeiro, pois trata-se de renovação contratual, já previsto quando da elaboração do orçamento anual para o exercício de 2022. É o que se tem neste momento, que assim submetemos ao crivo desta Casa Legislativa, onde esperamos tenha acolhida e aprovação nos termos propostos em regime de urgência. Nada mais a acrescentar no momento. Ao despedir-me, reforço as minhas considerações. Atenciosamente, Daniel Talheimer, Prefeito Municipal. Coloco os projetos em discussão. Os pareceres jurídicos e das comissões são favoráveis. Em votação, vereadores que aprovam os projetos de lei do Executivo número 065, 066, 068 e 069 permaneçam como estão. Os que discordam, se manifestem colocando-se em pé. Declaro os projetos aprovados por unanimidade. Solicito ao secretário da mesa para que faça a leitura do projeto de lei do Executivo número 067/2022. Projeto de lei número 067/2022. Autoriza o Poder Executivo a contratar um professor de educação especial em caráter temporário e dá outras providências. Justificativa do projeto de lei número 067/2022. Excelentíssimo presidente, nobres vereadores, apresentamos o presente projeto da lei a fim de que mereça a análise e aprovação dos integrantes dessa colenda casa. Trata-se de autorizar a contratação emergencial e temporária de um professor de educação especial para substituir a contratada que apresentou o atestado inicial de 90 dias. Mas, por prudência, pedimos a autorização da contratação substitutiva para o prazo de até 180 dias, ou enquanto perdurar o afastamento da servidora. Desta forma, não há necessidade de cálculo do impacto orçamento financeiro para a contratação em questão. A servidora de atestado irá receber pelo INSS a partir do 16º dia de afastamento. Do exposto, colocamos à apreciação dos nobres vereadores o presente projeto de lei, contando com a unânime aprovação em regime de urgência. Daniel Talheimer, Prefeito Municipal. Coloco o projeto em discussão. Os pareceres jurídicos e das comissões são favoráveis. Em votação, vereadores que aprovam o projeto de lei do Executivo número 067/2022, permaneçam como estão. Os que discordam, se manifestem colocando-se em pé. Declaro o projeto aprovado por unanimidade. Passamos para a quarta fase da sessão, explicações pessoais. Os vereadores que desejam falar possuem espaço de 3 minutos. Nada mais havendo a tratar,
Agradeço a presença de todos e declaro encerrada esta sessão ordinária. E convoco os nobres colegas para a próxima sessão ordinária a se realizar no dia 9 de agosto de 2022, a partir das 18h30, na Câmara de Vereadores de Nova Boa Vista. Boa noite a todos.